vocês, tudo bom, pessoal? Hoje eu vou falar um pouco sobre escolas de idiomas, tá? As pessoas sempre no início do ano me perguntam, Bruna, qual é a melhor escola de idiomas para estudar? Bom, primeiramente, diferença de escola de idiomas e professor particular. Hoje eu só dou aula particular, apesar de ter dado aula em escola de idiomas por 18 anos. Hoje eu só dou aula particular porque eu tô morando nos Estados Unidos, tô fazendo mestrado, então eu só dou aula via Skype. Então eu só dou aula particular. A vantagem de dar aula particular, de fazer aula particular, é que você tem horário flexível, igual eu tenho alunos que fazem um dia num horário, outro dia no outro, porque a agenda deles é meio complicada. E além disso, se você for pagar uma aula VIP numa escola, é muito mais caro do que você pagar uma aula VIP para uma pessoa. E a outra vantagem é que a pessoa faz do jeito que você quer, né? Hoje eu quero ver tal coisa, é bem flexível. A desvantagem é que, às vezes, você não vê como um comprometimento muito forte. Então, tem gente que, às vezes, cancela bastante aula e, às vezes, fica mais de uma semana sem ter aula. E aí, se você fica mais de uma semana sem ter aula, cai muito você meio que... cai um pouco o nível do seu inglês, você perde um pouco a fluência, né? Você fica mais de uma semana sem você praticar. E, então, assim, o grau de comprometimento numa escola de idiomas, porque você paga... contrato ali, tudo bonitinho, é maior, né? Sem contar que aí você pode praticar com outras pessoas também e que você não fica sempre com aquele mesmo professor. A cada 6 meses você tem professores diferentes. Então, assim, os dois têm vantagens e desvantagens, vai dependendo do que a pessoa quer. Falando sobre escola de idiomas, qual a melhor escola de idiomas pra você escolher? Primeiramente, eu gostaria de dizer que isso é uma opinião minha, ok? Não estou dizendo assim, isso é a pura verdade, é uma opinião minha. Bruna, baseada em 18 anos dando aulas em escola de idiomas, estudei 6 anos ou mais em inglês, tenho pós-graduação em formação de professores de língua estrangeira, tenho vários cursos de business, dou aula de business, agrobusiness, TOEFL, TOEIC, enfim... Então, essa é a minha experiência dando aula há 18 anos. Dei aula em diferentes escolas, estudei em 3 diferentes escolas. Então, essa é uma opinião minha, tá? Vou usar as minhas justificativas, mas assim, fica a critério. Inclusive, eu tenho amigas que eu odeio a metodologia de tal escola e elas adoram. Então, vai muito de pessoa também, mas vou dar minha justificativa aí e vocês veem se serve pra vocês, ok? Primeira coisa, quando você for procurar a escola de idiomas, olhem no site e reclame aqui. Se tem muita coisa, óbvio que sempre vai ter, tá? Agora, se tem muita coisa com relação a essa escola, desconfia, tá? E leia com atenção todos os comentários. Tem comentários que são meio bobos, igual, ai, você me fez pagar você me fez pagar multa porque eu não tô mais estudando com você. Gente, toda escola vai ter um contrato e você vai pagar multa se você, de repente, deixar de ir do nada, tá? Agora, o que não pode é assim, contrato de 2 anos e meio, um contrato muito longo, aí você fala, pô, pera lá, e se eu ficar 6 meses e não gostar? Então, assim, são sempre módulos, 6 meses, no máximo 1 ano, tá? Então, assim, se você tiver que pagar alguma multa porque você saiu no meio do semestre, ok, normal. Agora, se você terminou o semestre, aí não tem por que ter multa. Então, prestem muita atenção nisso, que eu já vi muita gente que estuda 6 meses numa escola, não gosta da metodologia, não se adapta, aí vai parar de estudar e aí olha e vê que tem um contrato absurdo e que a pessoa fica presa 2 anos e meio naquela escola, tá? Então, reclame aqui. Número de alunos por sala... mais do que 10 alunos, gente, a qualidade do ensino cai muito. Então, assim, não adianta ser mais barato, mas é enfiar 20 pessoas numa sala, 16 pessoas numa sala. Você não vai aprender quase nada. Estou dizendo porque eu já dei aula com 16 pessoas e eu falei, não, me desculpa, não consigo. Tá, uma horinha, 16 pessoas falarem, gente, a pessoa não fala quase nada, não aprende. Então, no máximo 10 pessoas por turma, tá? Outra coisa, qual é o foco dessa escola? Muitas escolas o foco maior é na escrita, ou então na gramática. Então, depende muito do que você quer, tá? Eu, particularmente... eu prefiro foco, comunicação, fala, tá? Não que não vai trabalhar os outros, mas eu prefiro esse tipo de foco. Mas vai dependendo do que você quer, tá? E além disso, assim, muitas escolas, hoje tem uma escola em cada esquina, elas falam assim, a gente garante aprendizado, a gente garante fluência, ok, garante segundo quem? Então, assim, o mais ideal você procurar é você procurar qual é a garantia. Por exemplo, Common European Framework Reference of Languages, que é o mais comum, que é um padrão europeu, que aí ele vai de
A1, A2, que é o básico, intermediário, B1, B2, que é intermediário para avançado, e avançado C1, C2. Então, assim, você garante que é C1, C2? Tem que ter uma garantia de fluência C1, C2, porque às vezes as escolas garantem em dois anos, por exemplo, fluência, mas não falam para você que é fluência A1 e A2, que aí é fluência básica, né, ou pré-intermediária, aí então... Então, na verdade, não é muita fluência. Então, tem que tomar muito cuidado com isso, tá? E, assim, segundo quem? Como que vai comprovar essa garantia, né? Dessa fluência? Bom, e outra coisa. Diferentes alunos, diferentes níveis juntos. Isso é complicado, você colocar, enfiar muita gente, diferentes níveis dando aula ao mesmo tempo, tá? Então, assim, tem gente do Book 4 e do Book 1 estudando junto. É muito complicado, ainda mais que você tem só uma hora, geralmente, pra você estar na escola. Então, o ideal é que você esteja com o mesmo tipo de objetivo, o mesmo tipo de grau de dificuldade numa sala, tá? A escola que eu vou estudar, eles falam que eu posso repor em outra turma a qualquer horário. Bom, cuidado com isso também que eles te prometem, tá? Porque eu já vi muito aluno que as escolas prometeram isso, depois o aluno faltou, aí ele quis repor, aí não tinha nenhuma turma no horário que ele podia. Então, na verdade... não era bem o que prometeram. Então, muito cuidado com isso, tá? Enfim, gente, como eu falei, eu não estou dando aula em nenhuma escola neste momento. Então, estou falando sinceramente na minha experiência o que eu acredito, ok? Se tiverem mais dúvidas ou quiser coisas mais específicas, eu não mencionei nomes de nenhuma escola aqui que eu acho meio antiético falar mal de uma ou de outra. Mas se alguém tiver alguma dúvida, manda um e-mail pra mim que eu posso falar no privado, ok? Beijo grande, galera!